Mais um guia para noobs, mais uma fase de Payday 2 para vocês. Diamond Exit. Esse a gente vai invadir um prédio onde tem lá um escritório fudidaço lá, de uns boas pintas aí que gostam da brincadeira. Tá, como eu tô solo, eu vou levar Tripmine e Body Bag. Será? Body Bag, Body Bag. Então é assim, a gente vai invadir um lugar que tá tendo uma festa, tá? A gente tem que roubar o cofre de diamantes centrais deles. Putz, que legal. Comecei no lugar melhor que tem nessa fase aqui de começar. Já vamos pegar um body bag que tá aqui. Tá, o único guarda que é obrigatório matar, que facilita muito sua vida. Ah, tá aqui ainda. Perfeito, olha aqui, ó. É esse cara aqui, pra desligar as câmeras, né? Ajuda muito, cara. Vamos lá, vamos desligar aqui. Vamos lá, desligando pagers. Tá feito. Agora a gente vai ter que hackear duas caixinhas de luz, tá? Que vão liberar uns lasers ali para aquele miolinho. Feito isso, a gente vai poder ter acesso lá. Porém, a gente vai precisar de umas senhas que estão. E algumas. Ah, tá lá uma, já marcou pra mim, tá vendo? A gente vai ter que hackear os notebooks pra conseguir uma senha do cofre. Vocês já vão entender. Poxa, os dois guardas vindo pra cá vai me complicar, velho. No começo da fase, é sempre interessante vocês evitar a parte do meio, tá? Que ela é mais complicadinha mesmo. Tá, como aquele cara tá ali ainda? Vamos pegar mais esse diamante aqui. Se vocês pegarem todos esses diamantes que tem nessa fase, dá uma conquista extra, tá? Outra conquista extra que tem nessa fase é que raramente acontece de lá dentro do cofre ter um outro cofre com um diamante vermelho. Consegui isso uma única vez jogando essa fase que, sei lá, em 20 tentativas. É bem difícil acontecer. Opa! Ó, a câmera desligada já me ajudou aqui, tá vendo? Essa não ficou legal não, cara. Tudo bem, vai ajudar. Pertinho uma da outra. Já estão indo lá. Esses aqui são os notebooks que tem, como eu falei, com a senha. São três cores e números, tá? Então eu coloco aqui, vermelho, zero. Depois vocês vão lembrar disso aí. As duas ficaram pertinho uma da outra aqui. Legal, aqui às vezes tem um notebook também, não tá. Tem um guarda ali. Então vamos cortar aqui já e pegar mais um lootzinho. Aquele cara tá vindo pra cá. Opa, tem um notebook aqui, cara. Vamos lá. Azul 7. Tá indo pra lá, beleza. Tá fazendo as duas aqui agora. Vamos atrás do último notebook. Já. Ó,
Olha, acabou de falar. Ah, inclusive já achei o terceiro aqui. Beleza. Se os dois guardas estão por aqui. Aqui vai ser o verde. Verde 8. Beleza. Agora eu preciso voltar lá para aquele lado da fase que a gente estava. Antes, acho que eu posso tentar pegar alguns outros diamantes aqui que eu tenho pelo caminho. E tem que achar um cara de branco agora. Pra pegar um keycard, que é ele que vai permitir a gente começar a colocar a senha. Não, não é aqui que eu tenho que entrar, não. Cadê esse cara, velho? Vamos ver se pra cá ele não tá. Tá, já foi um hackeado uma, tá vendo? Só o guarda das câmeras que a gente matou, né? Por aqui. É, justamente o que eu tô procurando. Aqui tá rolando uma festa. Essa parte de cima aqui, desse andar, nunca venham, tá bem complicado. Inclusive tem umas vezes que você tá fazendo essa fase que essa festa acaba. Nossa, aí vira bem complicado, vira muito civil andando por aí. A gente tava aqui agora há pouco, cara, ele não tá aqui. Opa, beleza. Marcou pra nós ali. O cara tá vindo pra cá também. Pra onde que está indo, cara? Beleza. Beleza, só foi um guarda morto. Tá, cheguei no cofre. Eu vou aproveitar para jogar essa mochila lá dentro, tá? Que eu tô carregando um corpo aqui. Então é o seguinte, ó, eu tô com a senha aqui, tá vendo? Vamos colocar o cartão. Agora o vermelho é 0. Verde é 8. O azul é 7. E aí ele abre a senha. Se você errar, acabou a fase. Dispara alarme, muda tudo, tá brincadeira aqui. Não tá lá, estaria bem no meio aqui, ó, o diamante vermelho, tá? Ele que estaria dando uma conquista a mais. Muito difícil conseguir ele, eu vivo falando isso a vocês, né? Então,
Eu vou pegar aqui as mochilas. Vamos deixando aqui. Não pode quebrar vidro também. Se quebrar vidro, dispara o alarme, tá? Aí tem loot adicional, várias caixinhas aí que você pode pegar mais, mas daria pouca coisa. Eu já peguei uns 4 ou 5 ali, deu 100 mil, né? Outras fases você pega a mochila, 300 mil, isso aqui não empolga muito, não. Tá pegando loot adicional, tá? Mas como eu falei, tem uma conquista. Aqueles diamantes lá de fora, vocês pegando todos, ele dá uma conquista pra vocês. É chatinho só, porque tem bastante no meio. Especialmente ali em cima, né, tá aquele guarda lá, ó, tem uma caixinha lá atrás dele. É, então aquela lá é difícil demais chegar nela. Simbora. É. Ó, aqui. Eu posso matar três guardas, de preferência que não seja no meio, né? Aqui tá limpo. Primeira mochila. Eu preciso colocar algum trip para marcar esses caras aí, ó. De preferência, acho que perto daquela porta ali, né? Um deles até poderia matar, para facilitar minha vida. Não sei se é necessário, mas pelo sim, pelo não, né? Vamos colocar tipo aqui assim uma. Ele vai marcar quando o cara passar aqui. Aqui também ele vai marcar um bem de frente pro cara aqui. Puta, não deu muito certo, mas beleza. A ideia era essa. Vamos lá, pegar a segunda mochila. Ó. Ficar muito ligado com esses caras aí. Se eu virar aqui agora, cagada na certa. Ó, tem um guarda aqui, tem um guarda aqui. Aí foi pra lá, beleza. Tá vindo pra cá aquele guarda de novo? E as trip mine vão me ajudando, vão marcando os guardinhas pra lá, especialmente que eu coloquei, né? Então, eu sei que estão lá e estão aqui nessa sala. Tá vendo? Então agora tem que cuidar demais. Olha aí, ó. Perfeita sacanagem, né? Aquela, tá vendo lá em cima lá o diamante? Aquele lá é o mais difícil tem de pegar. Lá em cima também no meio tem três, tá? No segundo andar. Mas aquele ali é o mais sacana, cara. Vamos correr por aqui, acho que dá boa. Deu boa. Essa foi a mochila mais fácil, né? Agora tem que esperar um pouco, o guarda chegou bem ali, ó.
Opa, de novo. Peguei 920 mil de bag, 136 mil de diamantes. Pô, legal, hein, cara? Você fica aí agora? Nossa senhora, cara, você já tá há muito tempo aí, velho, não tá não? E outro vindo de lá pra cá. Aproveitar a oportunidade aqui. Cada um virou os três de costas, né? Beleza. Faltam duas. Só que o cara tá ali, ó. Vamos lá. Tá, aqui vai acabar a brincadeira pro jeito. Vamos pegar a última. Foi um guarda-mato. Matei só, né, e o civil do cartão. Tá ótimo. Se eu tivesse SM, fazia um SM rush agora. É, mas eu optei por não trazer, né? Eu trouxe a body bag. Fechou. Conseguimos então a última mochila. Uma fasezinha tranquila de se fazer. Matando apenas um guarda. Gastamos uma bala, afinal das contas, aí, que outro eu matei na faca, né? Espero que vocês tenham gostado do guia. Em breve a gente volta com mais um para vocês. Um abraço.